Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal Robson TKS Drones. Hoje estamos sobrevoando o bairro Jardim Esperança, que fica localizado no município de Arapiraca, Alagoas. Inscreva-se no canal, deixe seu like e comenta de onde você está assistindo este vídeo.
Muito obrigado por assistir. Fique com Deus e até o próximo vídeo.